Mais uma aula, e o tema de hoje da nossa aula é flores em EVA aveludadas. Como assim aveludada, Andréia? Gente, é uma técnica já antiga, já o pessoal já trabalha com ela já há algum tempo, porém pouco conhecida no mundo do artesanato. Então essa técnica de você fazer aveludagem em qualquer espécie de produto, seja ele isopor, EVA, tecido, é feito com a cola instantânea, o floque, que é um pozinho de veludo, no qual a gente vai trabalhar fazendo esse processo. Aqui você pode usar uma folha de EVA comum, você vai passar a cola, vai passar o floque e frisar. Ou se você preferir, você pode frisar primeiro, depois que você frisar, você passar a cola e em seguida fazer a flocagem. Depois de feito a flocagem, gente, ela vai ficar assim, ó, com esse aspecto aveludado. Então, isso aqui é um artesanato, digamos que de muito luxo. É um artesanato que dá uma vida muito preciosa à flor. Fica um aspecto muito natural, muito gostoso de se fazer também. Essa mesma técnica, gente, a gente também pode fazer com glitter. Já viram aí no mercado as placas de EVA com glitter, que por sinal são caríssimas? A mesma técnica você pode fazer também, ao invés de você colocar o pofloc, você vai colocar o glitter. Ou se você quiser, você também pode fazer o EVA autoadesivo. Esse mesmo processo, quando você compra um papel autoadesivo, que vem com aquela outra papel manteiga pregado por trás, é também feito com essa mesma forma. Então, assim, é uma técnica que dá para você usar em vários outros tipos de trabalho. Você pode fazer o EVA adesivo para poder estar pregando em parede, como decoração, fazendo painel para festa decorativa, ímã para geladeira. Na verdade, não é ímã, né? É um adesivo autocolante para geladeira. Enfim, você pode usar essa técnica de adesivar o EVA ou de fazer a flocagem no EVA em diversas outras formas de trabalho. Até mesmo para capa de caderno, que por exemplo eu tenho uma mini bíblia que eu fiz aqui. Para vocês terem uma diferença, ver a diferença, aqui eu já fiz a flocagem, então aqui já está aveludado. O verso do meu EVA ainda não está aveludado, então aqui, olha, se você ver, eu usei o pop-lock na cor bordeaux, tá vendo? Então aqui eu já tenho uma flocagem, então o EVA já está aveludado. Aqui eu posso somente passar a cola autoadesiva e depois fazer capas de caderno. Então eu vou fazer algumas capas, depois você coloque na capa. É só você recortar e fazer um enfeite. Então, com isso também, gente, tem outras técnicas que as pessoas usam para fazer em calçado. No finalzinho do vídeo eu vou mostrar para vocês um calçado que eu fiz usando essa mesma técnica de flocagem, usando a cola autoadesiva, tá bom? Vamos lá então para a nossa aula. Começando aqui a nossa aula, eu vou usar esse EVA branco como base. E vou fazer a flocagem aqui, nesse EVA. Aqui nesse verde, se vocês prestarem bem atenção, eu fiz a flocagem dos dois lados, tá vendo?
Então aqui eu posso usar esse EVA para fazer a folha. Eu fiz aqui a folha, olha como ela fica bonita, tá vendo o aspecto que ela dá? Aqui atrás eu não fiz, aqui eu fiz somente de um lado. Já a sépala eu fiz com o EVA colocado dos dois lados e depois eu frisei. Então assim, o trabalho de frisar é o mesmo, porém o aspecto do produto que você está fazendo vai ficar muito bacana, vai ficar realmente muito glamouroso. Você tem que realmente fazer para você ver o quanto fica interessante esse trabalho. E todo esse trabalho que a gente está fazendo com essa flocagem, eu estou fazendo com esse kit que para nós agora no momento é lançamento, que é o kit de resina Classic. Então aqui nesse kit a gente tem 5 peças. Vou apresentar para vocês essas 5 peças. Aqui eu tenho uma rosa colombiana conjugada de 4 pétalas. Ela é um pouco maior do que as rosas que já tem aí no comércio, porém um pouco menor do que a rosa colombiana de alumínio. Então ela fica entre a rosa mexicana e a rosa colombiana de alumínio. Ela é o tamanho médio da versão grande. Aqui eu tenho a folha, que é uma folhinha conhecida como folha de morango. Tenho uma rosa borreada, que é essa rosinha aqui. E também a magnólia. Aqui eu tenho o lírio amazonas, que também pode ser feito com uma açucena e também a sépala. Se vocês analisarem bem aqui, ó, tá vendo o meu botão de rosa? A sépala do botão e a da rosa é feita exclusivamente com essa peça. Então eu vou estar ensinando para vocês, olha, tá vendo aqui? Depois dela frisada. Foi essa a peça que eu usei para fazer essa peça. Então depois de frisado você pode estar montando não só a sépala, mas também algumas flores usando essa peça. Esse kit está à disposição já para venda. É um kit muito versátil porque dá para você fazer diversas coisas com ele. Dá para você fazer a rosa, que é uma rosa muito bonita. Essa dobrinha aqui já me perguntaram se é cortado na tesoura. Não, não é. Essa já é uma característica da rosa mesmo. Então você não precisa fazer modelagem do corte. Ela já te dá o próprio modelo no qual você vai estar recortando na linha de corte. Então essa aula, gente, é uma aula que vai ajudar muito vocês a diferenciar o produto de vocês no mercado. Flores em EVA aí todo mundo já está fazendo. Então vamos começar a melhorar essas flores. Vamos começar a colocar um item a mais nessas flores, tá bom? E começando o meu vídeo de uma forma diferente, eu quero também mandar um beijo para a Ana Keila, lá de Campina Grande, na Paraíba. Aninha, beijo para você, viu? Obrigada por acompanhar meu trabalho. E muito obrigada também às seguidoras do meu grupo no WhatsApp, que todo dia está ali mandando mensagem, que está trocando ideia, que está se ajudando umas às outras. Gente, muito obrigada mesmo por ter vocês acompanhando o meu trabalho. Eu não estaria fazendo isso aqui se não fosse por vocês, tá bom? Vamos lá na nossa aula. Eu cortei um pedacinho de EVA um pouquinho maior do que a forma. Então eu vou usar a base da forma como molde para fazer o meu trabalho. Entre duas folhas de papel, eu vou aquecer o meu EVA e frisar. Lembrando que a forma tem que estar encaixada de forma correta, ela tem a posição correta para ser encaixada. Aqueci o EVA. Posiciono por alguns segundos, não precisa pôr muita força, porque o que faz o seu EVA ficar bem modelado não é força, e sim ele está bem aquecido, ele vai ficar assim. Então depois dele frisado e recortado é que a gente vai fazer a flocagem. A flocagem feita posterior à modelagem do EVA é melhor porque você economiza o pó-floque
e não suja o ferro, porque se faz como eu fiz ali com a folha, algum do pó vai, um pouquinho do pó vai ficar na, vai sujar o seu ferro. Vendo, ela vai ficar assim. Porém, eu vou mostrar para vocês também a flocagem que já foi feita de um lado, tá vendo? Olha, um lado está flocado, de outro não. Então você vai usar esse EVA com floque para baixo e vai aquecer a parte que não tem floque. Aqueceu, é só posicionar, com o floque aqui em cima é para me fazer o botão de rosa. Agora eu vou fazer o contrário para vocês verem como que é para fazer a rosa. Sempre o floque para baixo. Agora eu vou colocar com o pozinho do floque para baixo. E ela vai ficar assim. Então, gente, para vocês entenderem bem, com o floque aqui atrás é para fazer somente o botão de rosa, porque é essa parte aqui que vai ficar exposta. Para mim fazer a rosa, essa parte aqui, ó, vai ficar por baixo, então não vai ficar muita amostra. Então vou fazer o floque aqui em cima, entendeu? Então preste bem atenção na posição que se faz para poder fazer o botão e a rosa. Bom, como eu mostrei para vocês aqui, olha, tem uma folha de EVA comum. Aqui eu frisei primeiro para depois fazer a flocagem. Então eu passei a cola aqui depois com um pincel, usei um pincelzinho de pelo macio e fiz a flocagem depois. Só que aqui no caso eu vou fazer a flocagem antes e frisar depois. Não é difícil, pessoal. Eu vou apenas colocar um pingo de cola e espalhar de forma uniforme, porque ela não pode ter menos cola e mais cola em um lugar e outro. Colocar mais cola. E como o meu rolinho tá seco, ele as primeiras roletadas aqui, digamos assim, vai consumir um pouco mais da cola. Estão percebendo que aonde eu tô passando a cola tá ficando com um aspecto embranquiçado? Quando esse aspecto dele embranquiçado acabar, é o momento que eu tenho exato para poder aplicar o floque, porque aí quando ele já está seco. Cheirinho dessa cola é delicioso, eu gosto do cheirinho dela. Se você for procurar essa cola na sua cidade para comprar, ela chama-se cola de contato. Aqui ela já está espalhada de forma igual. Eu vou passar num pedacinho de EVA amarelo para mim fazer uma flocagem com glitter para vocês verem como que fica no final. Essa mesma técnica foi a que a gente fez para fazer as bolas de Natal decorativas. Lembra que eu fiz um vídeo aí com decoração em bola de isopor, fazendo bola de Natal? Só que agora a gente está usando o mesmo produto
para fazer flores aveludadas. Então aqui, pessoal, já tem a cola já devidamente espalhada. Agora tenho que apenas esperar ela secar, porque ela secando, tá vendo? Ela não tem contato ainda, olha, tá? Tá molhada. Depois que ela secar, ela vai ficar com um aspecto transparente. E a hora que ela estiver transparente é o horário de eu aplicar o floque. Se eu não quiser aplicar o floque nem fazer aplique de glitter, quiser usar como adesivo, eu posso estar fixando ele em qualquer local que ele vai estar segurando na superfície. Para vocês terem uma ideia, ó, aqui ó, onde eu comecei a passar, ó, já está dando ponto de toque. Ó. Esse, quando ele dá esse ponto de toque aqui, ó, é o horário que você pode aplicar o floque. Então vamos esperar a nossa cola secar e em seguida a gente vem já com a flocagem. Bom, pessoal, feita a frisagem do nosso EVA, a gente vai trabalhar com o recorte. Então aqui ele já te dá a linha de onde você vai recortar. O bom desse frisador é que ele elimina de você ficar fazendo molde. Feito a recortagem, não joga isso aqui fora, que isso aqui a gente vai usar para fazer o miolo da rosa. Feito isso aqui, eu vou refazer a minha flocagem aqui na... passar a cola. Lembrando que a cola tem que ser passada de forma uniforme. Então você passa a cola, deixa ela secar. Você também pode estar usando o pincel. Eu, em particular, eu prefiro o rolinho. Vocês vão passando, deixando ela secar. Depois dela seca, que ela, a cola ficar transparente, é a hora da gente fazer a flocagem. E essa cola rende muito, viu, gente? Esse aqui é o que tava só no rolinho. Eu já fiz quatro... Três pétalas usando somente a cola que tava no rolinho. Não precisa fazer os dois lados porque um lado não aparece. Para mim fazer o botão de rosa, é necessário que eu faça a flocagem do lado oposto. Então, para cada três camadas de pétala, a quarta você vai ter que fazer nas costas, porque você vai fazer o botão da rosa. Então, você tem que fazer a flocagem sentido contrário. Então vai ficar assim. Agora, pessoal, é só esperar secar a cola. Em seguida eu volto com vocês mostrando como que faz a flocagem com a pétala já frisada, tá? Bom, pessoal, aqui agora eu vou mostrar pra vocês como fazer a flocagem. Aqui a gente passou a cola, agora ela já tá em ponto de toque. O mesmo se diz da folha, tá vendo? Se você segurar, olha, ela dá essa colinha aqui.
Então agora para a gente fazer a flocagem, eu comecei até a fazer aqui para vocês verem de uma forma mais prática. Então o que, que a gente vai fazer? Eu uso um potinho de plástico, alguma coisa para mim colocar pozinho. Posso jogar todo o floque aqui. Vou sacudir. Feito isso, gente, olha, já tem a nossa folha de EVA flocada. Para vocês verem a diferença, olha, esse lado está sem o floque e aqui está com o floque. Uma coisa interessante, pessoal, para fazer a flocagem você tem que usar o EVA com a cor aproximada à cor do floque, porque se você usar, por exemplo, um floque, esse aqui que eu estou usando é o bordô, e você usar um EVA branco, vai ficar horrível, tem que ser ambos da mesma cor. Se o floque é marrom, o EVA tem que ser marrom. Se o floque é um amarelo, um dourado, você tem que usar o EVA amarelo puxado pro dourado. Agora, para a gente fazer as folhas, eu faço do mesmo jeito. Eu vou colocando as folhas aqui dentro, coloco um pouquinho de floque em cima. Posso colocar todas de uma única vez, não tem problema. Esse é o método mais fácil de fazer sem fazer bagunça, porque se você coloca o floque aqui em cima, depois você vai passando para poder tirar, ele suja muito, dá muito trabalho. Olha, para vocês verem o resultado final, olha como que fica, aonde tem cola e aonde não tem cola. Então tira bem o pozinho, dá uma batidinha. E assim vai ficar a nossa flor aveludada. Então esse é o processo de flocagem com o EVA já frisado, viu gente? É mais econômico, porque você não vai desperdiçar o pozinho nas bordas que você recortar. Olha, para vocês terem uma noção de quanto rende um pote de floque desse, eu já fiz com um único potinho, eu já fiz todas essas flores, mais essa, e olha, é como se eu não tivesse usado nada ainda do meu potinho de flocagem. Eu vou guardar aqui e agora a gente vai trabalhar com a montagem da rosa. Tá vendo? Um pouquinho só que eu coloquei aqui em cima, já fez uma certa bagunça. O mesmo, pessoal, a gente faz com glitter. Lembra que eu passei a cola no EVA para fazer com glitter? Se, por exemplo, você quisesse usar esse EVA como um colante, seria simples. Olha, você pode colar ele na parede e ele vai ficar. Você cola, ele permanece tendo cola. Então, isso aqui é um adesivo autocolante. Só que aqui a gente vai agora fazer o processo de colocar glitter no EVA, que é basicamente do mesmo jeito que a gente fez com o veludo. Eu só vou apenas espalhar o glitter. O
glitter ele gasta um pouquinho mais do seu pote, viu? Você pode comprar o pozinho de glitter e com esse processo você fazer as suas folhas de glitter sem ter que ficar comprando folhas caras aí no mercado. Essa aqui, gente, eu vou usar para fazer a capa da Bíblia. Então a capa da minha Bíblia vai ser dourada. Tira o excesso e olha como que fica. Tá vendo? Então aqui, ó, um lado você tem o EVA normal, do outro você tem o glitter. Se você quer fazer um desenho, quer fazer recortes, então você agora já tendo com o glitter, você pode riscar um desenho, depois você pode passar a cola aqui no verso e fazer painéis decorativos para colocar em parede, em geladeira. Então tudo isso usando essa cola de contato, que é a cola branca de contato, ela é específica para isso. Se você não encontrar na sua cidade, pode entrar em contato com a gente pelo telefone 964-3287-21 e fazer o seu pedido. A gente atende acima de 3 unidades, tá bom? Agora, gente, é só a gente fazer a montagem da rosa, vou dar uma limpadinha aqui e já volto com vocês, ok? Então, pessoal, aqui a gente já tem as nossas pétalas de rosa flocada. Agora a gente vai fazer a montagem da rosa. Por sinal, muito simples. Lembra dos pedacinhos que eu falei para vocês não jogar fora, que a gente iria utilizar eles no botão da rosa? Então aqui, ó, vou usar alguns, dar uma enroladinha aqui no EVA. Com o arame, é só você furar aqui no meio. E com o alicate você dá uma dobradinha para baixo e fecha. É, lembra que eu falei para vocês que o botão de rosa, a flocagem teria que ser o contrário, né? Ao invés de ser aqui dentro, teria que ser aqui fora. Então, para a gente começar a rosa, eu vou usar essa parte primeiro. Então, eu vou furar aqui ao meio. Agora, com a cola, eu vou vir colando pontinha por pontinha. Como ele é aveludado, você tem que segurar um pouquinho mais, porque o aveludo ele demora um pouquinho mais a colar, viu? Eu não testei fazer esse produto usando cola quente, mas se você testar e ver que não faz muita bagunça, aconselho também a utilizar um outro método. Então aqui, ó, passei cola em ponta por ponta, colei aqui segurando uma na outra. Agora vai intercalar uma pétala na outra e finalizar a colagem. Se eu quero fazer somente um botão, seria simples. Colocaria agora a sépala e aqui eu já teria o meu botão de rosa e poderia só fazer o acabamento do caule colocando a folha. Mas como eu quero uma rosa aberta igual está aqui, eu vou continuar agora acrescentando camadas. Agora é a camada que eu falei que a parte que foi colocada é a parte de dentro. Então essa parte é que vai ficar mais visível. Então a gente posiciona de forma intercalada uma na outra e a colagem inicialmente é só um pinguinho aqui embaixo para poder segurar uma camada na outra, porém a colagem é feita aqui, ó, do lado de fora. Você coloca um pinguinho de cola, intercala e segura. Intercala e segura. Intercalou, segurou. Então aqui já tem o início da nossa rosa. Você pode também fazer um botão de rosa usando duas camadas. Vou dar um exemplo para vocês como que fica. Olha que linda que fica um botão de rosa com duas camadas apenas de flor. Então você teria um botãozinho pequeno, mas também pode se fazer um botão com duas camadas.
Smart, como a gente vai fazer a rosa toda, a gente vai novamente acrescentar uma outra camada de flor, sempre intercalando uma na outra. E a cola da segunda, terceira camada para frente é somente aqui embaixo, você não põe mais pétala por pétala. Sempre intercala uma na outra. Para cada rosa, pessoal, eu vou gastar em média de 4 a 5 pétalas. Essa daqui eu fiz com 4 pétalas. Feito isso, adiciona-se a pétala. Passa um pinguinho de cola em cada pontinha. E pressiona para cima para grudar aqui na rosa. Essa aqui já está quase pronta. Agora a gente só vai passar o mangueirinho de silicone. Lembrando que a mangueirinha de silicone tem que ser cortada um pouquinho menor do que o arame. Dobra-se aqui na ponta, aperta. E agora a gente vai fazer o caule dela, já anexando a folha. Para essa rosa, como ela tem um tom mais escuro, eu também usei um tom mais escuro de fita. Então eu estou fazendo com fita marrom. Posiciona uma folha. Passa fita floral. Esse aqui em específico eu vou fazer com duas camadas de folha. Você vai posicionar mais abaixo e fazer a fita floral. Aqui é onde está finalizando o primeiro araminho da folha, olha, vira para cima, passa fita novamente. O porquê de fazer isso? Olho de brasileiro, gente, é na mão. A primeira coisa que eles fazem quando eles veem uma folha é a tendência de qualquer pessoa é puxar. Ó, vira pra cima e passa a fita novamente. Isso faz com que a folha não se solte. Feito isso, gente, é só posicionar as folhas. E olha que linda que ficou a nossa rosa. Gente, é um realismo tão grande que é um presente que você pode dar sem medo da pessoa não gostar, porque fica muito bonito mesmo. Eu adoro esse trabalho, ele dá trabalho de fazer, é um pouco mais difícil, mas vale muito a pena. Lógico que você tem que ter no seu serviço produtos que atendam todas as classes. Pessoas vão gostar de um produto um pouco mais trabalhado, um pouco mais luxuoso, que seria o caso da flor aveludada. Tem pessoas que vão querer coisas mais simples. Então você tem que ter produtos para todas as categorias e preços também de todas as categorias. Um arranjo desse, em particular, eu não vendo por menos de R$80. Não sei, já tem um vídeo aí que eu coloquei mostrando como você colocar preço no seu produto. Inclusive, usei esse arranjo como modelo no começo do meu vídeo. Para que você possa ter a certeza do valor que você vai colocar sem perder dinheiro. Então faça isso, gente. Calcule direitinho o valor do seu produto para que você não esteja aí perdendo dinheiro. E se entregue o artesanato, porque o artesanato dá certo, desde que você trabalhe com firmeza, com dedicação e com foco. Você tem que ter foco naquilo que você está fazendo, tá bom? Valeu, gente, obrigada pela aula. Se gostou do nosso vídeo, vai lá no joinha, que é logo aqui embaixo, dá o seu voto pra gente, que é muito importante. Lá nos comentários, deixa sua crítica, sendo ela positiva ou negativa, porque ali é muito importante pra gente.
É ali que a gente tem a real certeza que o que a gente faz aqui para mostrar para vocês está sendo de uma forma positiva ou negativa. É ali que a gente vai aprender e a melhorar o nosso trabalho. É com a sua dica que a gente consegue ter a excelência daquilo que a gente está fazendo, tá bom? Valeu, pessoal. Obrigada. Tchau, tchau.